assistidas pelo núcleo Servos Maria de Nazaré, oferecem uma música muito especial para a filhinha Thaís de Celso Machado e Rosilei, que se encontra em São Paulo em tratamento para o seu breve restabelecimento. Essa música é muito especial para uma mãe inesquecível e incomparável. Será cantada pela nossa convidada especial do Servos Maria de Nazaré, a nossa Carmen.